Ele vender, vende, para que não compras? Não é? Para já não. Sabe, meti, não é? O dia da manhã. Meti no chão. Bem, conforme foi combinado, não é? No nosso vídeo. Exato. Que vinhamos ao Rosa, para o Rosa dar uma voltinha. Para quê? Para ver se fica convencido. Que onda. Com... Que onda que é a vida. A gente consegue enfiar ali a traseira. Ou tem que sair de marcha atrás. Não quer arriscar o carro ao homem. Atrás primeiro, não? Ainda por cima não quer arriscar esse carro branquinho todinho que está aí atrás. Se calhar não consegues. Desde que não arriscas no azul, está bom. Isto apita, não há apita? Chega! Isto apita? Apita, apita. E é de fiar? É! Ele dá-te vermelho, mas tens um metro para trás. É? É. Então pronto, Rosita. Viemos-te fazer uma visita, com o homem disse não se ia embora para o Luxemburgo. Sim, tu andas no carro, não é? Eu agradeço. Ah, já viste? Vê, toda a gente a querer te converter aos Hondas. Eu já contei aos homens, que, ao homem que tu compraste um Honda, andaste com ele 3 dias e vendiste não gostaste. É verdade. Vergonha, pá. Uma vergonha. Eu sou tendencioso para a Volkswagen, mas é o quê? Gostas mais deles assim com turbo? Muito melhor. Turbo é vida, não é? Muito melhor. Este carrinho é fixe, pá. Olha, por dentro é bem de giro também. E os banquinhos, pá. Fora, os banquinhos são mesmo bacanas, pá. Este carro é de quê? 2023. Este é o último. Pois. Nota-se bem as diferenças, não? Este é um digno familiar. Familiar. Olha para trás, olha o espaço que eu tenho. Não veja, manómetrozinhos, o caraças, os banquinhos, é grande, tem mal, este carro é muito fixe. Está espetacular. E já tive o FK8. E é muita diferença. Conforto, é. Ok. De espaço está ela por ela, mas de conforto é. Mas achas este carro mais bonito que o FK8? Este carro é lindo, não? E depois azul. Pois azulinho é qualquer coisa. Pá, e digo-te, a gente andou a filmar, pois entretanto, na altura que sair este vídeo, acho que já, logo vejo quando é que lance, mas... já estamos de manga comprida. Isto, sim, já. Quando este vídeo sair já estamos no Natal. Estamos à espera das pessoas. Mas digo-te, olha, que isto manda-se lá na reta, ainda vais a meio, já isto se manda para uma velocidadezinha muito ajeitosa. Notas bem a evolução da coisa. E tem que ser, não é? Já faz o ponto de atacão sozinho, caraças, essas mariquices, já. É tudo ajuda. É. Parece que conduzes muito bem. É tudo bom. É tudo bom. Tem outro torquezinho. Estava a ver que essa segunda era infinita. Não, estava a patinar. Eu sei que sim. Eu não estava a fazer a troca porque ele estava só ali. Vai estar sem controle, tu é que mandaste. É, claro. Tu mandaste andar sem controle. Bota. Sou só a cumprir o que tu disseste na viagem. Para a frente. Estás a ver a resposta? Tudo bem, mas vai acontecer. É mesmo. Olha ele agarrado ao foda-se, está com medo. Tentou tocar no travão, Zé. Estou só mesmo só uma bufinha. Cacho faz sozinho, não fui eu que acelerei. Então, pois, fez sozinho. Que acha, estás a ver. Veste, é sozinho, o gajo não faz nada disto. O carro é a sério. Vês? É o gajo que faz. Muito fixe. É fixe, não é? É sozinho, estás a gozar, mas eu sou eu a fazer. Olha, olha, só a embreagem. Peço quando se esmoia, Rosa! Peço quando se esmoia, isto faz-te sozinho. É fixe hoje, não é? Muito bom. O carrinho é a mesma maneira. Você, tu. Pois, e depois é essa, um gajo a filmar carros assim é outra conversa. Está fresquinho. Está fresquinho. Ah, que fogo, carregas. É logo é turbo, não é? Bem vindo, quarta. E ventosa. Fica com os braços.
faz tudo automático, meu. O gajo nem olha para nada. E já fazer lá 130. Isto é. Ventosa mesmo. Isto é muito nice, meu. Muito nice. Mas pronto, mas quem sou eu para dizer? O Rosa é que veio. Pá, vieram aqui para tu andares, não foi para eu andar. Companheiro, posso lhe passar o volante? À vontade. Pronto. Eu é que pronto, já me colei. Agora antes de entregar o carro, não tinha que dar mais uma voltinha. Faça favor. Até vou chegar ao banco atrás que você é caparroso. Tenho que comprar um Honda, queres ver? Claro. É esse o objetivo. Oh Rosita, e este ainda é um Honda à antiga. Olha lá, manual, ajeita o banco manual, é tudo manual. Os Hondas não viram o bico ao prego ainda, meu. Não, só tem travão elétrico. Não é? Ainda temos a embreagem. O Honda ainda tem a embreagem em 2023, mano. Pois é. Olha lá o banco que eu cheguei atrás. Está bom, tens uma posição de ponto só. A caixa está no sítio certo, meu. É, não é? É. Os Hondas. É o Honda Center. A gente, por acaso, no vídeo que falámos isso, a Honda é a única marca assim destas que ainda anda com o manual, o resto é tudo já DSG. A Honda ainda está firme e está a caixa, meu. Muito abaixo. É? Muito abaixo. É um K20? É. Só que aqui andamos legal, não é? É um K20 tudo legal. Olha aqui um bom arco para a gente dar pequenos devil, estás a ver? Ainda podes dar um pezinho de dança. Ainda podes dar a dancetaria. Yeah, mas o homem foi filmar lá comigo e disse-me logo, pá, antes de irmos embora, pá, temos que ir ao Rosa para ele dar. Olha, este trabalha! Vai ficar um vídeo muito longo então. Ainda dá tempo. Não vai nada que ele faz isso em três partes. Chinzinho aqui a dar o ponto de atacão por ti. Não, é vários, é um a fazer piscas, outro a acelerar, é não sei o quê. É só chinzinhos aqui. Está tudo original. Está tudo original. Só tem filtro. Só fiz um capenzinho de caixa. Está habitado aos carvelhos, aos carvelhos. E depois um gajo anda nesta vida a tarde inteira e isto não se torce nessa mola. Isto é mesmo onda, meu. Sorriso de orelha a orelha. Tens logo carro? Pois tens. Isto com os pós deve ser um veneno do caralho. Isto com pózinho deve ser um veneno, meu. Podes crer. Isto aqui com um turbozinho maior. Sim, isto é uma mecânica
K20 é K20, este é o K20. A caixa, isso é qualquer coisa. Né? A onda mesmo, é. Isso é mesmo a onda. E pronto, olha, este foi o segundo vídeo do FL. Temos o primeiro que é a filmar o carro e vamos ter o segundo, ou este é que vai ser o primeiro, logo se vê. Mas pronto, o fizemos, temos que fazer vontade óbvio, homem não. Eu agradeço. Sim. Para já estava bem da calor, este bocadinho agora a refrescar. E depois olha, vamos experimentar um carrinho destes depois de almoço. É sempre bom, nunca pior. E sentados à espera então ainda é melhor. Nunca pior. Eu estava a perguntar, mas o Rosa é aqui perto, é já ali, é 10 minutinhos e vais já lá chatear o homem. Nem é chatear nada, não é? Isto nem é chatear nada. Isto não é chatear, isto é só pelo contrário. Sempre que eu te chateasse desta maneira. Podes gravar só mais. Sempre que eu te chateasse desta maneira, não é? Normalmente o que eu chateio o Rosa é outras coisas. É dizer rasca aqui, vamos lá filmar aquilo, vamos lá desapertar o outro. É o que é. É o que é, não é? Pois. Destes modelos novos, não é? Yeah. Olha aí, mais um para arranjar. Depois. Ainda por cima é bom. Nunca é bom. Nunca é bom. Malta, está feito. Espero que tenham curtido. Foi obrigado. Foi a impressão do famoso Rosa. Do famoso Rosa. A gente agora, pá, é só famosos aqui. É. Vai, grande abraço.